Olá, sou o professor Ricardo. Vamos lá. Acidente de trânsito. Aqui seria uma reconstituição do um acidente. O carro, ele ele vinha nessa via e entrou aqui, certo? A moto, ela vinha em alta velocidade e bateu aqui na parte desse carro. O pessoal vê óbito. Então, a trajetória é toda essa. Iremos usar no júri.